Senadores decidem se a presidenta Dilma Rousseff deve ou não ser afastada do cargo no processo de impeachment. Veja também, mais de 2 milhões de estudantes já se inscreveram no Exame Nacional do Ensino Médio, Enem. E ainda nesta edição do Jornal NBR. Brasil bate recorde de produção de etanol. Foram produzidos 30 bilhões de litros em 2015. Tocha Olímpica, símbolo dos Jogos Rio 2016, percorreu mais 4 cidades mineiras nesta quarta-feira. E amanhã tem mais. O Jornal NBR começa agora. Olá, boa noite. O Senado Federal decide na sessão de hoje se a presidenta Dilma Rousseff deve ou não ser afastada do cargo por até 180 dias no processo de impeachment. A sessão começou pela manhã com a inscrição dos senadores. Veja na reportagem de Daniela Almeida. A sessão do Senado Federal para a votação sobre o parecer pela admissibilidade do processo de impedimento da presidenta Dilma Rousseff começou por volta de 10 horas da manhã. Peço aos senadores que venham ao plenário. Ao todo, 68 dos 81 senadores se inscreveram para falar no plenário. Cada um tem 15 minutos para se manifestar. Inicialmente, o presidente do Senado Federal, Renan Calheiros, negou os pedidos de suspensão da votação e rejeitou as 5 questões de ordem levantadas pelos parlamentares que compõem a base aliada do governo. Entre as 5 questões rejeitadas estava o pedido de suspensão do processo até que o Tribunal de Contas da União analise as contas da presidenta Dilma Rousseff. Nós precisamos contar com a mobilização popular, nós precisamos mostrar ao povo brasileiro tecnicamente, juridicamente e politicamente o que é que está acontecendo. Por que que a presidente está sendo retirada? Não que tenha cometido qualquer crime de responsabilidade, porque eu nunca vi isso na minha vida. Isso aqui se transformou num colégio eleitoral de exceção, porque o mesmo acusador é o relator, gente. Isso não existe em lugar nenhum, não existe em tribunal nenhum, muito menos no parlamento que se diz democrático. Se aprovado, os senadores da base aliada prometem recorrer da decisão em todas as instâncias possíveis. Nessa semana, o presidente da Corte Interamericana de Direitos Humanos esteve aqui no Brasil, teve num depoimento do Senado Federal, mostrando outros casos em que ele anulou o julgamento de juízes do Peru, juízes que sofreram impeachment, porque os partidos encaminharam votação e porque não houve imparcialidade. Nós vamos reconhecer sim. Nós vamos desmoralizar esse golpe, porque isso aqui é golpe, no mundo inteiro. E nós queremos também um tribunal de acompanhamento aprovado hoje, um tribunal internacional de acompanhamento. Para o senador petista Jorge Viana, se a decisão for pelo afastamento, será cometida uma injustiça com a presidenta Dilma, tal qual ocorreu com outros ex-presidentes da República. A lei é ultrapassada, é do século passado. É uma vergonha isso, você ter um afastamento de alguém, como a lógica é essa, não dá para esconder. O afastamento de alguém por maioria simples do plenário do Senado, alguém que teve 54 milhões de votos. Nós estamos, hoje sim, brincando de democracia. É muito grave o momento que nós estamos vivendo. Com esse afastamento, vão estar empurrando a presidenta Dilma para se associar com Getúlio Vargas, João Goulart, Juscelino Kubitschek, que foram as figuras, os grandes brasileiros, que foram vitimados pela intolerância, pelos os que não respeitam as regras da democracia. A presidenta Dilma vai fazer parte da história, só que ela é a primeira mulher a presidir o país e não consegue levar adiante seu mandato. Entre os senadores, há quem defenda também a realização de novas eleições majoritárias ainda este ano. Para isso, o vice-presidente da República também precisaria ser afastado do cargo. O senador Randolfe Rodrigues aponta ainda irregularidades na condução do processo de impedimento da presidenta Dilma Rousseff. É um processo com enormes vícios. Obviamente, o início do processo de impeachment ocorreu
por parte de uma vindita, de uma vingança por parte do senhor Eduardo Cunha, em função da maioria da bancada do Partido dos Trabalhadores, votar pelo seu afastamento no Conselho de Ética. É um processo que tem vícios e enormes contradições. Não consigo entender por que hoje a Presidenta da República será afastada do seu cargo por 6 decretos de suplementação e por mobilizações nos chamados bancos públicos, e o vice-presidente da República, que teve 9 decretos de suplementação, não está respondendo pelo mesmo crime. Esta contradição é gritante. Aliás, se hoje consolidado o afastamento da Presidente da República, deveria, por coerência, o Congresso Nacional iniciar o processo de impedimento do vice-presidente da República pelas mesmas razões. Vamos ver agora como é o rito nesta sessão do Senado. No plenário, o voto será por maioria simples, sendo que devem estar presentes, no mínimo, 41 senadores para início da sessão. Se rejeitado, o processo é extinto. Se aprovada a admissibilidade, o processo é oficialmente instaurado e a presidenta Dilma Rousseff será afastada do cargo por até 180 dias. Tem início, então, a nova fase da comissão do impeachment, onde é assegurado o direito à ampla defesa e ao contraditório. Dilma Rousseff pode comparecer ou não ao Senado para apresentar defesa. Ao final, a comissão faz novo parecer que deve ser julgado pelo plenário da Casa. A sessão será presidida pelo presidente do Supremo Tribunal Federal. A votação também é por maioria simples de votos. Se a denúncia for rejeitada, o processo é extinto, mas se aprovada, serão intimados os denunciantes e a defesa. Depois disso, o processo é enviado ao presidente do STF, que marca uma data para julgar o processo de impeachment. Quem estará à frente da sessão no plenário é o presidente do Supremo. Agora, os senadores devem votar pela absolvição ou condenação de Dilma Rousseff. Se a presidenta for absolvida, ela reassume o mandato de imediato. Para condenar a presidenta, são necessários votos de 2/3 dos senadores, ou seja, 54 dos 81. Se condenada, ela é automaticamente destituída do cargo. E então, o vice-presidente assume até o fim do mandato e Dilma Rousseff fica 8 anos sem poder exercer cargo público. O ministro do Supremo Tribunal Federal, Teori Zavascki, negou o pedido do governo para anular o processo de impedimento da presidenta Dilma Rousseff. O despacho foi divulgado no início da tarde de hoje. No mandado de segurança, a Advocacia-Geral da União defendia que o então presidente da Câmara, Eduardo Cunha, agiu com desvio de poder para atender aos próprios interesses e retaliar a presidenta Dilma Rousseff. E ainda nesta edição do Jornal NBR, você vai ver mais sobre o processo de impedimento da presidenta Dilma Rousseff. E hoje foram publicados 14 decretos presidenciais. Vamos saber mais com a repórter Luana Karen, que está no Palácio do Planalto. Boa noite, Luana. Boa noite, José Luiz. Boa noite a todos. Entre os decretos publicados nesta quarta-feira está o que estabelece as medidas a serem tomadas em relação a aeronaves suspeitas ou hostis que possam ameaçar a segurança dos Jogos Olímpicos e Paralímpicos do Rio de Janeiro. Outro decreto regulamenta o Plano Plurianual 2016-2019, que é o planejamento com metas e objetivos do governo para os próximos 4 anos. Também foi publicado nesta quarta-feira o decreto que transfere a Secretaria do Programa de Aceleração do Crescimento, que coordena o PAC, do Ministério da Casa Civil para o Ministério do Planejamento. Voltamos com você, José Luiz. Obrigado, Luana, com as informações direto do Palácio do Planalto. Entre os decretos ainda está a criação do Sistema Nacional de Gestão de Informações Territoriais, o Sinter. Ele vai unificar as informações de titularidade dos imóveis de todo o país. Cada imóvel vai ter um código, como o Renavan, que existe para os veículos. Com o cadastro, será possível identificar cada moradia, loja ou terreno por um número. Também vai mostrar as pendências do imóvel. Os ministros do governo da presidenta Dilma Rousseff passaram a manhã reunidos no Palácio do Planalto. Eles fizeram uma avaliação das ações do governo. A reunião foi coordenada pelo ministro-chefe do gabinete pessoal da presidência, Jacques Wagner. O encontro começou por volta das 10 horas da manhã e terminou no início da tarde. 1.500 famílias da cidade de Guarulhos, na Grande São Paulo, receberam hoje as chaves do novo lar. É o programa Minha Casa Minha Vida.
O conjunto habitacional Portal Flora tem 25 blocos divididos em 4 residenciais. O investimento foi de R$ 126,5 milhões. No total, são cerca de 6 mil moradores de famílias que têm renda mensal de até R$ 1.600. A ministra das Cidades, Inês Magalhães, entregou as chaves para os beneficiários na cidade da Grande São Paulo. O programa Minha Casa Minha Vida, ele tem um objetivo que não só de fornecer moradia digna, de dar acesso aos mais pobres, mas também de melhorar as condições e de planejamento da própria cidade. Metade das pessoas que estão aqui hoje vão sair de áreas de risco. Hoje elas vivem na beira do córrego e vão ter acesso a essa moradia, que é uma moradia segura, né? Que é uma moradia que pode ser um passo para que elas mudem a vida em outras áreas também. O Minha Casa Minha Vida já favoreceu mais de 10 milhões e meio de pessoas, com a entrega de 2 milhões e 600 mil moradias em todo o país. Na terceira fase, vão ser contratadas mais 2 milhões de unidades até 2018. Só no estado de São Paulo foram 465 mil unidades entregues. E tem mais facilidade para quem quer a casa própria pelo programa Minha Casa Minha Vida. Pela internet é possível ter as informações necessárias sobre o programa, simular financiamento e até mesmo emitir a carta Minha Casa Minha Vida. No lar da dona Sebastiana é assim. Ela faz questão de receber as visitas na porta. Bom dia, bom tudo dia, bem? Tudo. Hoje a gente vem conhecer sua casa. Seja bem-vindo. Ah, vamos lá, obrigada. E depois ela mostra com orgulho a casa própria de 2 quartos, que recebeu no Minha Casa Minha Vida em 2011, ainda na primeira fase do programa. Se antes a diarista morava de favor na casa dos outros ou tinha de pagar aluguel, agora a Sebastiana se dedica a cuidar do cantinho dela. É bom, né, você chegar na sua casa e saber que no final do mês você não tem que pagar aluguel, que eu já morei de aluguel. E agora tenho outros planos com o dinheiro que eu pagava aluguel, que é inverter na casa, né, aumentar, murar. E também voltei a estudar. Quem quer um imóvel como o da dona Sebastiana pelo programa habitacional do governo federal, agora conta com uma facilidade. O Ministério das Cidades criou o portal Minha Casa Minha Vida. Então, é possível consultar pelo tablet, pelo celular ou pelo computador informações sobre o programa e até simular o financiamento de um imóvel. E para aquele interessado que tem uma casa ou um apartamento em vista, é possível emitir a carta chamada Minha Casa Minha Vida pela internet. Esta carta, disponível no site, tem validade de 60 dias e deve ser preenchida com o valor mensal da renda bruta da família, de até R$ 3.600. Os recursos do FGTS também podem ser usados na compra do imóvel. Mas para conseguir o financiamento de um imóvel pelo programa e ter subsídio do governo, a família deve comparecer a uma agência do Banco do Brasil ou da Caixa Econômica Federal, com a documentação necessária e a carta Minha Casa Minha Vida. Com o portal, o cidadão ele pode se cadastrar, sair com a sua carta Minha Casa Minha Vida, que é o financiamento para faixa 2, né, para famílias que recebem até R$ 3.600, e ele vai com aquela carta e busca um imóvel no mercado que lhe interesse. Isso é importante porque as pessoas ficam com mais margem de negociação, inclusive. O portal Minha Casa Minha Vida é uma estratégia da terceira fase do programa, que vai ter subsídio do governo de até R$ 45 mil, de acordo com a localização do imóvel. A ideia do portal é que o programa possa se comunicar melhor com aquele que está interessado em se beneficiar pelo programa. Né? Tanto é que assim, o portal hoje ele abre uma página em que o cidadão, ele já preenchendo a faixa de renda familiar dele, ele já é direcionado para a modalidade do programa que pode atendê-lo. Desde 2009, o programa já beneficiou mais de 10 milhões e 500 mil pessoas, com a entrega de 2 milhões e 630 mil moradias em todo o país. Os investimentos para a contratação de aproximadamente 4 milhões 210 mil imóveis ultrapassam os R$ 294 bilhões. O programa é destinado a moradores
moradores de áreas urbanas e rurais em 4 faixas de renda. Até R$ 1.800 na faixa 1, até R$ 2.350 na faixa 1,5, até R$ 3.600 na faixa 2 e até R$ 6.500 na faixa 3. O Brasil bateu pela segunda vez o recorde de produção de etanol. O país atingiu a marca de 30 bilhões de litros em 2015, um crescimento de 6% em relação ao ano anterior. Os principais fatores para o desempenho foram a boa safra de cana-de-açúcar e ações que aumentaram a atratividade do etanol, como a elevação do percentual do biocombustível na gasolina. Os dados são da empresa de pesquisa energética. Mais de 2 milhões de estudantes já fizeram a inscrição para o Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem. O prazo vai até o dia 20 deste mês. O ministro da Educação, Aloysio Mercadante, comentou hoje as ações do MEC para ajudar na preparação dos candidatos. Fizemos a hora do Enem. Vocês liguem a TV Escola todo dia, 18 horas, para ver a qualidade dos programas. Todo dia, uma questão complexa do Enem é discutida com alguns professores, é explicado em detalhes, para ajudar. 40 TVs públicas aderiram, inclusive a TV Futura também aderiu à nossa rede. E nós temos 41 televisões fazendo todo dia a hora do Enem. E no final de semana, um intensivo do Enem. Além disso, nós criamos o portal A Hora do Enem. Temos 1.600.000 inscritos que vão ali, dizem qual é o curso que quer fazer, qual é o tempo que tem para estudar, respondem algumas questões e recebem um plano de estudo e um diagnóstico preliminar. E fizemos um simulado do Enem em 2 fins de semana, 711 mil participantes. O Jornal NBR está de volta e nós vamos agora ao Senado, onde está o repórter Ricardo Carandina, que tem as informações sobre a sessão do Senado, que deve votar ainda esta noite ou madrugada o pedido de impedimento da presidenta Dilma Rousseff. Carandina. Olá, José Luiz, boa noite a você e a todos. Nesse momento está falando o senador Valdemir Mocca, do PMDB do Mato Grosso do Sul. Ele é o 27º dos 70 inscritos para falar. Cada um tem 15 minutos para fazer uso da palavra e nesse ritmo é só de madrugada que devem terminar esses debates sobre o relatório do senador Antônio Anastasia, do PSDB de Minas Gerais, que recomenda a abertura de um processo de impedimento contra a presidenta Dilma Rousseff. O senador Humberto Costa, líder do governo aqui no Senado, criticou o relatório do senador Anastasia. Não tem respaldo do ponto de vista da Constituição, da legislação brasileira. O relator, apesar de todo o seu malabarismo jurídico, ele não consegue provar o cometimento de um crime de responsabilidade. E é um golpe diferente, não é aquele golpe feito com armas, com paredões ou com prisões, mas é o golpe da fraude, da mentira, que é repetida várias vezes, e dos desenhos jurídicos para falsearem um fato concreto. Nós vamos o tempo inteiro repetir esse mantra. No Brasil se está cometendo, esse sim, um crime contra a democracia. A senadora Gleisi Hoffmann, do PT do Paraná, criticou ainda o andamento do processo desde o acatamento da denúncia em dezembro pelo então presidente da Câmara, Eduardo Cunha. Primeiro que não tem crime. Qual é o crime que a presidenta cometeu? 6 decretos de crédito suplementar e o atraso no pagamento por 6 meses ao Banco do Brasil dos juros do Plano Safra? Isso nunca foi crime, nem considerado irregular foi. Só para vocês terem uma ideia, o Fernando Henrique Cardoso editou 101 decretos de créditos suplementares. O Lula indicou, editou 32. O senador Anastasia, quando foi governador, ele que é o relator do processo de impeachment da presidenta, editou mais de 5 mil. Então, por que que isso virou crime agora? Porque precisavam achar um crime para tirar a presidenta Dilma, porque não tem crime contra ela. Aliás, não tem, nem na Operação Lava Jato. E se por acaso tivesse, não seria crime de responsabilidade, não seria esse Congresso que ia julgar. É crime comum e seria o Supremo Tribunal Federal. Então, tem uma forçação de barra muito grande para retirar a presidenta e estão vendendo à população algo que não vão entregar, que a saída da presidenta vai solucionar os problemas. Não vai.
Bem, depois do debate dos senadores, vai fazer uso da palavra o autor do relatório, o senador Antônio Anastasia. Na sequência, o advogado-geral da União, José Eduardo Cardoso, vai apresentar a defesa da presidenta Dilma Rousseff. Em seguida, começa o processo de votação, que precisa da presença de pelo menos 41 dos 81 senadores em plenário. Para aprovação do relatório do senador Anastasia, são necessários os votos de metade mais um dos senadores presentes na sessão. Caso este relatório seja aprovado, a presidenta Dilma Rousseff vai ser afastada por um prazo de até 180 dias, período em que o Senado vai promover o julgamento. Neste período, assume a presidência interinamente o vice Michel Temer. José Luiz. Obrigado, Canandina, que trouxe ao vivo as informações sobre a sessão do Senado. A Universidade Federal do Rio de Janeiro ganhou novas quadras para a prática de hóquei e rugby, além da reforma do parque aquático. Só na UFRJ, o governo federal já investiu cerca de 260 milhões de reais em estrutura para os Jogos Olímpicos. O hóquei sobre grama é um esporte novo no Brasil, mas está recebendo uma estrutura moderna. Os dois campos construídos na Universidade Federal do Rio de Janeiro vão servir para treinamento de atletas que participam dos Jogos Olímpicos deste ano. Depois, poderão ser usados para impulsionar o esporte no país. Já temos dentro da universidade alunos que jogam, temos um time aqui dentro. E isso aqui traz para nós, não é, o benefício de termos uma cancha, um campo próprio, próximo da universidade e desenvolver o esporte no Brasil. Temos a alegria de podermos contribuir agora para a constituição de modalidades novas no país. Estes são os primeiros campos de hóquei sobre grama com padrões olímpicos da América Latina. Depois dos jogos, eles serão usados por estudantes e atletas da categoria. Outro legado das Olimpíadas para a Universidade Federal do Rio de Janeiro é a reforma do parque aquático e a construção do campo de rugby. A nova piscina vai ser usada para o treinamento de atletas de nado sincronizado e polo aquático. São 10 raias, 3 metros de profundidade, 25 de largura e 50 de comprimento. Com as novas instalações, a universidade passa a ser também um centro de formação de atletas. Só na UFRJ, o governo federal já investiu cerca de 260 milhões de reais em estrutura para os Jogos Olímpicos. Quando nós conseguimos trazer um investimento desse para a universidade, é também uma aposta no futuro da qualidade do esporte brasileiro. A tocha olímpica continua seu trajeto em Minas Gerais. Hoje, ela foi recebida pelos moradores de Datas, Cerro, Guanhães e Governador Valadares. E amanhã vai passar pelas cidades mineiras de NAC, Coronel Fabriciano e Itabira. O Jornal NBR fica por aqui. Outros detalhes sobre os serviços e as informações do governo federal você encontra no Portal Brasil. Para você, uma boa noite e até amanhã. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do governo federal.